Ora viva, muito boa tarde, meus amigos, mais uma session. Ora, como posso meter a minha shaver da Q6 a cortar melhor? Dá para alterar alguma peça? Luís Esteves, amigo, eu não conheço essa máquina da Q6. Por isso acho que não dá para alterar nada. Amigo, isso é máquina do chinês, eu não trabalho com máquina do chinês. Não faço ideia. Trabalhas até que horas? Até às 2 da manhã. António Souza, Pedro, amigo, queres abrir sociedade? Amigo, sociedade que é? Oh, António, isso tens que falar com os meus sócios, amigo. Eles compram os armazéns. Eu não tenho nada a ver com isso. Eu sou empregado, eu sou funcionário. É uma questão de se eles estiverem receptivos a propostas. Eles é que são os homens da pasta. Eu sou só comercial e vendedor. E as reparações é que é à minha conta. Ou seja, aqui é que eu faturo.
Já nem sei como é que isto se abre. Olá, Adri 26, como é que é, amigo? Tudo positivo? Babyliss Pro Shaver, exatamente. Isto é uma Babyliss Shaver. Está aqui com um problema no ruído, deve ser aqui a manga vibratória. A manguinha já está desgastada, só pode. Só força esta máquina. Estás de frente? Oh, amigo, eu estou sempre de frente. Eu nunca viro as costas ao inimigo. Estou sempre de frente. Se reparares, em todas as lives eu estou sempre à frente. Olá, Viva Hugo, tudo bem? Olá, Zé Mário.
Olá, Tiago, tudo bem? Qual é a melhor shaver do mercado? Luís Esteves, aparentemente não. Neste momento, a melhor shaver do mercado é Babyliss FX3. Olá, viva, boa tarde, tudo bem? Obrigado, António Menino. Como é que é, meu pedido? Olha, mais uma luva. Thank you.
Sim, Raul, sem luvas já é caro, imagina com luvas. Exatamente, exato. Estou a arranjar Pedrinho Lopes. É uma shaver da Babyliss. Estamos a substituir aqui o finger, que é uma peça considerada de desgaste. Quando chega à altura, não é? Isto é uma máquina profissional, habituada a trabalhar todo dia, ao fim de um tempo é preciso fazer a manutenção preventiva, como qualquer máquina profissional de barbeiro. Todas as máquinas têm peças que estão em trabalho contínuo e têm o seu desgaste. E por vezes é preciso trocar. Faz parte do processo. É sinal, se a máquina tem desgaste, é sinal que a máquina trabalha. Não é para fazer uma simples decoração de bancada. Marcos, todo o material, mais cedo ou mais tarde, vai acabar por avariar, não é? A única diferença é que, geralmente, equipamento profissional tem peças que já são consideradas de desgaste e a marca facilita essas peças para, como já sabem, que são peças que mais cedo ou mais tarde vão acabar por desgastar, a marca faculta peças para podermos substituir. Isso é quase como os calços dos discos. Os discos e os calços, não é? São peças de desgaste. Mais cedo ou mais tarde, por muitos anos que o carro tenha, vai ter que se trocar os discos ou os calços, não é? São peças que estão sempre a trabalhar. Isto aqui é igual. Não é? Mais sereninha, não? Quem é que viu ao princípio o ruído que ela estava a fazer? É isto. Tivemos aqui a trocar os... Tivemos a trocar os calços.
Sim, Gonçalo, às vezes as luvas não dá jeito, tira-nos aquela sensibilidade. Agora está prontinho. Mais um trabalhinho efetuado com sucesso. My friends, está feito para hoje. Uma boa noite para todos. Amanhã, 5 da manhã, a livezinha começa cedo. Fitness Panda. Não sei se já seguem o meu canal. Panda Fitness, @panda_fitness, 5 da manhã. Um grande abraço. Obrigado.